A gaúcha Mayra Aguiar conquistou medalha de bronze nos Jogos de Londres. Esta é a primeira vez que um atleta do Rio Grande do Sul conquista uma medalha em esportes individuais nas Olimpíadas. Ela competiu na categoria meio pesado. Mayra vai completar 21 anos amanhã e tem motivos para comemorar. Ela recebeu o bronze ao vencer a holandesa Marien Verkerk por ippon, que é a pontuação máxima do esporte, no final da manhã desta quinta-feira. No último sábado, Felipe Kitadai, que é atleta da Sojipa, assim como Mayra, foi o primeiro brasileiro a subir ao pódio, na terceira posição. Amanhã é a vez de outra gaúcha começar sua busca por conquistas. A nadadora Graciele Herrmann compete a partir das 6 da manhã, hora de Brasília, nos 50 metros livre. Na última semana, você acompanhou a preparação deles para os jogos aqui no Ubra Notícias. E na agenda cultural de hoje, teatro, música e dança. Nos palcos estreia hoje na capital o espetáculo O Incrível Padre Inventor. Com direção de Camilo de Leles, a peça retrata a história do padre gaúcho Landel de Moura, um dos pioneiros na transmissão de voz sem o uso de fios. A história se passa na virada do século XIX para o XX e retrata a resistência e a luta para testar sua invenção. Depois de uma turnê pelo Brasil no final de 2011, a banda The Main volta ao país. Desta vez, Porto Alegre está incluída no roteiro. Um dos principais nomes do rock alternativo, o grupo americano se apresenta hoje, a partir das 8 da noite, no Opinião. O show marca a gravação do primeiro DVD oficial da banda. Os ingressos variam entre 60 e 100 reais. There was a new girl in town. She had it all figured out. Amanhã, a opção na capital é o espetáculo Fusão Flamenco Gaúcho, da Cadica Companhia de Dança. O show reúne duas culturas marcantes, a do sul do Brasil e a do sul da Espanha, em um trabalho pioneiro. O espetáculo começa às 8 horas da noite no Teatro Bruno Kiefer. Os ingressos custam R$20. Ubra Notícias fica por aqui, te espero amanhã às 6h10. Uma boa noite para você!